Um pouco pela direita, para a direita 4 mais o trilho, para a direita 5, atenção para a esquerda 3, contorna, esquerda 3 contorna, cuida, tem valeta na saída, para a direita 4 sai 5, cuida a ponte, 4 sai 5, cuida a entrada da ponte, para a esquerda 3 lá embaixo, esquerda é 3, contorna, esquerda 3, direita 4 corta tudo aqui, para a esquerda 3 mais, esquerda 3 mais, 3 mais, para a direita 4 mais, 4 subindo, 4 subindo, concentra, concentra na direita 5, mantém direita 5, mantém direita 5, com alto 5 que salta, alto 5 que salta para a direita 5 cortando, e alto 5 que salta para a direita 5 cortando lá embaixo, direita 5 cortando, para a esquerda 5 cortando, para a direita 4 mais lá em cima cortando, subindo, sai 5, sai 5, para a esquerda 4, esquerda 4, sai 5, 200, vai embora, toca o pau. Alto 5 pela direita, sob esquerda 4 mais lá embaixo, concentra, esquerda 4 mais lá embaixo, 4 mais, sai 5, para a esquerda 4, alto 5 pela esquerda, alto 5 pela esquerda, para a direita 4 mais lá embaixo, direita 4 mais, direita 4 mais, 4 mais, para alto 5 pela esquerda, alto 5 pela esquerda, para aquela esquerda 4 lá depois, aquela esquerda é 4, esquerda é 4, para alto 5 lá em cima, vai embora, lá em cima, alto 5 e vai embora, para alto 5 pouco ali no poste, pouco pela direita e vai embora, vai descer, acredita, vai descer, concentra, acredita, pode ir, vai, lá embaixo direita 5, atenção, vai chegar rápido. Para alto 5, curto, para esquerda 4. Esquerda é 4, que sai 5. Para direita 4, lá embaixo. Direita 4. Junto de outra direita 4. Para esquerda 5, curta. E direita 3, gancho. Direita 3, mais gancho. Esquerda 4, que sai 5, concentra, está terminando o rally. 4, que sai 5 e vai embora. Vai embora. Alto 5, pouco pela esquerda, vai descer. Pouco pela esquerda, vai descer. Lá embaixo, atenção, vai chegar rápido. Para direita, 3 mais. Direita é 3 mais, no trilho, hein? 3 mais, sai 5. Lá em cima, esquerda 5, a primeira que tu tá vendo. Depois ela junta uma 4 mais e vai embora. Esquerda 5, com esquerda 4 mais. Esquerda 4 mais, com alto 5. Para esquerda 5 cortando, esquerda 5 cortando e vai o que dá, vai o que dá. Sente o carro, anda no trilho, concentra, não tira as mãos do volante, não tira as mãos do volante. Alto 5 no trilho, vai embora, vai, no trilho vai embora. Não tira as mãos do volante, com outro alto 5, com alto 5 lá que salta da igreja. Alto 5 que salta da igreja, mata ele 4, mata ele 4. Cuida que é trecho muito liso, não pode sair. Para alto 5 pela esquerda, lá embaixo, mão no volante. Alto 5 na esquerda. Visual, visual, visual. Para direita 4 mais, sai 5 com alto 5 no trilho. Alto 5 no trilho e vai embora. Só cuida para desacomoda muito. Desacomoda muito, mão no volante, concentra. Vai no trilho. Depois do cruzamento, lá alto 5 para esquerda, 3 mais cortando. Esquerda 3 mais cortando, sai 5. 3 mais cortando, sai 5. Não tira a mão do volante. Para alto 5, para direita 4 mais, direita 4 mais, sai 5, 4 mais, sai 5, para alto 5, curto pela esquerda, junto de direita 4 cortando, direita 4 cortando, para esquerda 4 longa, vai sair 5, 4 longa, vai sair 5, concentra, alto 5 descendo, alto 5? Aqui não. Direita 4, direita 4, desculpa, alto 5 descendo, vai embora, para esquerda 4, esquerda 4, 4 que sai 5, na direita 5, na direita 5, para alto curto, 5, para direita 4 mais, direita 4 mais, para esquerda 5, para direita 5, atenção para esquerda 3, atenção para esquerda 3, fecha, ela aperta, para direita 4, direita 4, para esquerda 3 mais, do salto zedureiro. Esquerda 3 mais e toca o pau. E vai embora. Vai embora. Se sentir confiança, salta. Mão no volante, por favor, mão no volante. Temos que apertar para chegar, para ganhar essa bosta.
Vamos lá, direita 5. Direita 5, mão no volante. Não tira a mão do volante. Para a esquerda 5, cortando. Para alto 5 pela esquerda. Vai embora, vai o que dá. Alto 5 pela esquerda. Com alto 5 pelo meio da chegada. Vai embora, vai embora, vai embora. Chegou. Hurra!